Olá, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do apostes para o futuro e é muito isso. Este é o Dagu, tem 37 anos, é natural do Porto e há um ano e meio começou a fazer stand-up comedy. Além disso, tem também um podcast online, que já acabou, mas podem ir ver, que se chama Deslarga-me com David Cristina. Olá, Dagu. Olá, Guilherme. Tudo bem? Estou bem. Muito tu? obrigado por teres vindo. Obrigado eu. Vejo que já estás aí instalado com a Zaya em cima, não é? Minha nova aquisição. Estavas-te a sentir especial, não é? Mas Estava, é... mas ela é assim com toda a gente, é não é? É, é um facto. Olha, antes de começarmos, só aqui umas perguntinhas rápidas. Sim. Ficámos a conhecer melhor. Que piada gostavas de ter sido tu a escrever? É lá, catrapum. Madabum. Hum. Gostava de ter sido eu a escrever. Tenho uma piada aí de, de uma comediante que eu adoro, que é a Michelle Wolf. Uhum. Eu vou tentar, tentar replicá-la. Que ela diz: uh, Deus, uh, Deus criou o homem e ficou. Hum, não é isto, não é por aqui. Entretanto, criou a mulher e. Uh, ah, está agradável. Mas ainda não está perfeito. E depois queria os gays. Okay. <laughs> Na música. Acho que é mais ou menos por aqui. E agora? Um Acho. Dei o meu melhor. Um Fuck Mary Kill, uh, Anna Gatsby, Louis C.K. e Dave Chappelle. Uh... <risos> fuck. <risos> Damn. Diz-me o primeiro, por favor. Anna Gatsby, Louis C.K. e Dave Chappelle hey, Ei menino, mas que... <laughs> É uma mishordia Que mishordia, todos estão atraentes Então uh, Com 17 vodkas, Chappelle okay. uh, Mary uh, Jesus para depois, uh, Anna Gatsby É okay. uh, Para matar Louis C.K. Ok, pronto E agora com portugueses uh, Bumba na Fofinha, Ricardo dos Pereira Sim. E Joana Marques Fácil, fuck, Ricardo Pereira, okay. uh, Mary, Bomba na Fofinha, é isso. Um beijinho, Joana. E para matar a Joana mais. Ok. É isso, é muito rápido. É. Quer queres que seja rápido? Não, não. não tá pensei bem. muito. Sim? Pronto, então, já ótimo. está. Sete teitas por segundo, estou pronto. É, voltando, não, começando então pela cena de, de stand-up. Quando é que começaste a fazer stand-up? Quando é que foi a tua primeira atuação? Como é que isso surgiu? A primeira, então, Guilherme, isto surgiu na pandemia. Hum. Temos assim, o um grito de piranga porque eu empurrei a comédia muitos anos para debaixo do tapete uh, com medo muito pavor Sim. Uh, e quando estava a trabalhar com Madariá e o host sempre estava tive -se sempre com o trabalho e então deixei as coisas rolarem rolarem e não, não é para mim não é a minha cena Eu vou pondo aqui a comédia no host aqui mandando umas larachas e entretanto uh, tirei um curso o curso da Bang uh -huh. que é aquele Sim. que fazia pop up sempre no Sim. até me cansar e disse, também o chega fiz... não não fiz um pop upzinho fiz um pop up pop -up, pop up eu tirei o curso Uh, foi muito agradável, diverti-me imenso. Também aprendi. Um, Fizeste a gala no fim? Fizeste as galas no final, correram-se muito bem. Porto Lisboa, pá, boa energia. Conheci gente porreira. Um, gostei de trabalhar com o Paulo. Foi, foi fixe, foi mesmo fixe. E entretanto, depois comecei a mandar-me para Open Mics, uhum. um, com medo de ir e então começou a correr bem, começou a correr bem, comecei a ganhar gosto em escrever mais, em trabalhar mais, e desde então ganhei um gostinho que pensei que não era possível, mas, mas sim, está a acontecer. Okay. Estou muito contente. E é uma coisa que queres, ou seja, perseguir mais, ou seja, como tinhas essa, essa tua vertente de bailarino, sim, sim. a, a da conciliar, se da... de Sim, sim, okay. sim, sim. Querias conciliar isso, ou é uma coisa que veste mais aí pelo meio da comédia, do uh, stand-up? Gostava de, gostava de conciliar. No entanto, dança apontamentos uhum. com, a, com a comédia, assim cada vez mais, sim. sem sombra de dúvidas, não sendo, não sendo cansativo, <laughs> vou fazer quatro perguntas a cada 3 segundos, sim. mas <laughs> na verdade nem, nem faço, mas acho que era, era interessante, acho que era giro. E já tiveste alguma atuação que te tenha corrido mal? Já. Sim, muito mal? Para mim foi muito mal, para, para o feedback que me disseram foi, parabéns, sobreviveste a não sei quem sei que mais, uh, queres que eu diga onde? Sim, sim. Eu digo, posso dizer sem medo e vou repetir aqui mesmo. <laughs> <laughs> foi no mercado de Algeix ok ah mas aí também é difícil no food court menino, né? enquanto as pessoas estão a comer menino sangrei perdi 3,5 kg foi é. bizarro é. foi bizarro mas o público deu o público foi eu estou a olhar como se fosse na televisão sim, pode, sim, ser, pode ser sim, pode sim claro, ser. claro que se a e um, e foi, foi muito estranha a atuação Uh, tentei entrei muito a frio, tentei chegar ao máximo das pessoas possível, estava muito disperso o público, os, uhum. os restaurantes todos ainda muito a trabalhar silenciosamente, mas muito para pessoas a passar a entrar para muita distração. Uhum. E para agarrá-los no início não consegui, e fiz uma janeira no início muito grave, e partilho aqui em primeira mão, uhum. ou talvez uhum. em terceira, que foi, disseram-me assim: Olha, o Tiago, acho que é o Tiago, me lembro, ele faz anos ele veio ver todas as, as noites do mercado de Algex. O Tiago é um rapaz de cadeira de rodas, uhum. amoroso, espetacular. E eu entrei, vejo uma pessoa de cadeira de rodas. E eu, como é que é? Obrigado por teres vindo, ganho, Tiago. E ele se lá é que o Tiago? E eu, ai, <laughs> Perdi. Toda, <laughs> a gente, perdeu, perdeu, toda a gente, ardeu, ardeu, toda a assim. quem é o Tiago, meu? Eu aí enganei-me na pessoa, com a minha nem assim, mas meu Deus. Ardeu. Aquela, aquela gotinha rápida, sim, sabes? Sim, sim. sim. Yes. Eu, eu... E, mas aí, pá, é mais... <laughs> É, compreensível, é sempre compreensível correr mal, não é? A, não sabia, depois saí de lá e percebi, por feedback de colegas meus da área, que é realmente uma zona, uma, uma, um espaço muito difícil. Sim, Sim. pá, mal está a comer... O Dono, Deus, é parabéns e de mais. Muito obrigado, mas <laughs> acho que conseguia fazer de 37 vezes melhor. E noutra, noutra situação, ou seja, num ambiente mais... que é mais propício a correr bem, tipo um comedy club, uma coisa já, assim... Já, já me, acolo, já um me correu mal. no LCC, não, eu, eu, eu sinto que já me aconteceu... Pronto, fui desistir a meio dos beats, uhum. porque percebi que não estava a pegar, então fui acelerando, acelerando, sim. acelerando. Culpa minha. Não foi culpa do público, mas sim, fui acelerando e, e tava, o público estava muso, estava a responder e eu senti que a entrega também estava a. Comecei, sabes, a debitar automaticamente para chegar ao fim, chegar ao fim, chegar ao fim. Chegar ao fim. Quero ir para casa! Sabes aquela sensação? Quero sim. fugir. Yeah, só Pronto, que, senti, só olhar para o cronómetro e Senti mesmo. Tá é pá, tá, tá me a gostar, está me a gostar. Ah, mas há uma razão para estar solteiro, eu sei disso. É que o pai chora-me sempre por cabrões à distância. Não é verdade. E isto acaba sendo como é aquilo que o peixe faz. <risos> Nada. <risos> Pilhada de merda. Cheque. <laughs> não quero pau, mas não tenho tempo. Estou a Páscoa. E quando... Quais é que são as tuas referências, assim? como é que tu tens? 37? Tens 37. Quase a minha idade. Meu Deus os dois, quase parece. na crise de uma idade não é? Estão mais na Sim, sim. Como quando, quando é que foram os humoristas? Com que cresceste? Quando é que começaste a interessar por humor? Olha, eu, eu digo, não diria humoristas, atores que trabalham com, com comédia. Uh -huh. Eu posso dizer que vários atores da minha adolescência que eu cresci e amei, aquela referência que eu digo que este homem para mim é, é tudo: uh -huh. é o Sean Ace, o Jack da Will and Grace, uh -huh. sim, e sabes sim, quem é? Sei, sei. E a Megan Mullally, também a Karen. Aquela série para mim é Will and Grace é Sim. uma das melhores coisas que eu já vi em toda a minha vida. E depois tinha a Friend Resher que é a Nanny, completamente descarada, não sei se se lembras, Descans, dos, dos anos 90 também. Amo, amo de paixão sim. mesmo e a, te, a fisicalidade dela, toda a, te, te, a teatralidade, pá, incrível mesmo. Um, acompanhei aqui em Portugal tudo o que é da vida, cresci uhum. com o Herman, do Ruef, o chiques, ah, uh, gosto muito, agora confesso que pronto, comecei a ganhar gosto também por outros tipos de, de humoristas e tudo mais. Um, fui apanhando muito o trajeto do Bruno Nogueira, Ricardo Ros Pereira, aqui, aqui em Portugal. Uhum. Depois lá fora tenho uma panopla de comediantes que eu adoro, muitas, eu gosto de muitas mulheres, adoro, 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 esquece, diz-me. Não, há muito poucas que eu não gosto. Das estão lá em cima, das é? estão uhum. naquela da Eliza Schlesinger, Sim. gosto da Michelle Wolf gosto da um, Amy Miller, gosto de uma francesa espetacular, maravilhosa, que é a Fedelie Fede Camarra. E faz em francês? Francês espetacular. És fluente em francês? Fluente, falta o último E. Mas já me sabe, as leisandinhas sabem muito bem. Sabá, bien sûr, bom. Os Não, não, já estou melhor, já estou no nível. Fiz o sem França, não sei para P. Foi? Sim. Cinco anos, tinha que dar algum traquejo. Foi bom para melhorar a língua. Mais bom, se. Vou buscar um para falar em francês. Vamos internacionalizar este episódio. E uma, uma coisa que, pá, acho que é incontornável Até porque falas nisso, pelo menos a vez que eu te vi atuar o Já vi-te que... atuar? Já, vi atuar no Lisbon Comedy Club Pai, Foi muito bom Falas é da verdade. tua experiência, da tua orientação sexual Que é... é... Pansexual. é pansexual Não, não, não é não, não, não. Okay. <laughs> E que, pá que é, não é muito comum nos humoristas de stand-up, não é? De... Não é, descobri que não era. Eu já tinha uma ideia que havia muito poucos. Há poucos, sim. Muito poucos mesmo. Uh, tanto que eu, eu pesquisei alguns lá de fora. O Eddie Leaser e tudo mais, sabia uhum. que havia... Não é, gente já da, da, da velha guarda. No entanto... Uh, <laughs> Desculpa, <-te. risos> senti um olhar na produção assim, quem é este? Quem é? Uh, mas em Portugal senti que não havia assim muita gente, e daí também o meu receio de tenho algo para dizer, vão querer ouvir. Pois é, mais a, um cara perguntar que se, se notas do público, ou se até é em alguns sítios, pá, acredito que se calhar Lisboa ou Porto seja diferente do que se fores fazer uma, uma terra, um meio mais pequeno. certo Uh, notas que o público é rica, deixa é, ver, tipo, hmm, é mais resistente é diferente, não é? E é mais resistente ou até é uma lefada de ar fresco não é? eu gosto de sentir as duas coisas mas não senti as duas coisas sempre ou seja, eu senti já que é uma lefada de ar fresco um, em cidades que eu pensei isto vai correr mal, isto o público não está preparado uhum. não está aí, e foi uma grande surpresa mas também já fui a sítios que senti que são muito resistentes uhum. senti que estavam a pensar olha, olha este gajo a é imitar um gay não é o máximo. Okay. Sabes? Como se fosse eu a imitar um gay. Achavam que estavas a titralizar a Que é engraçada é a, a personagem dele. Eu okay. assim, não, gente, sou mesmo gay. Então já me perguntaram no final. Eu, eu, como assim, Estou a voar. Sim. Sabes? Tipo, não, mas é você. sou tipo, quase eu, eu que sou uma fada, meu. Tipo, é preciso o quê porque... Mas isso é bom, quer dizer que as pessoas não são preconceituadas. Ou seja, não, não sem dúvida alguma. Mas está <laughs> bem, mas em palco, a entre, entrega e tudo que eu faço, não é? Sim. A maior parte do texto, nesta fase Sim. inicial, que eu estou no visita, é muito a minha orientação, as minhas experiências emocionais, tudo mais. Portanto, Sim. como assim? Tô... Porque é gira tudo é que, fictício se alguém olha tipo, aquele gajo deve ser gay yeah, e volta eu... para que é que estás a partir desse pressuposto aqui é ao contrário ele é, ele é tipo, bom, é é bom ele é bom faz <laughs> ele escreveu um texto Sim. ele é casado entre estes filhos estás <laughs> a é estranho é estranho e achas que tem a ver por aí tu gostaste da diferença no stand up e achas que ou seja identificaste-te com, com o humor de, de muitas mulheres que gostas achas que tem alguma alguma não oh, Guilherme não sei responder a isso é o mesmo que eu te dizer que no meu crescimento sempre gostei por exemplo isto é uma coisa paralela. Jogos, hum. jogos, de, jogava muito logo jogos de luta quando era miúdo. Sim, Pá. era sempre a Kitana, hum, era okay. sempre a Chanli, a Cami a Ranger Rosa. Estás a perceber assim: pronto, ok, sou gay desde que nasci, não anda a fazer, <laughs> portanto é normal. Por exemplo, Disney. Princesas, divas, vai tudo para ali. Não vale a pena uma parte ali no feminino que me atrai. Mulheres empoderadas, com poder estás a perceber? Storm, X-Men, sempre A norma, não é? Exatamente, há ali uma cena. Depois, no stand-up também me atrai isso, sim. E os desculpa, e os ângulos também são muito parecidos. Quando falam, por exemplo, do homem, da Pantor, e diz aquilo, e então eu vou para ali. Sim, sim, sim. Vejo os meus éticos que não têm ali. É, sempre a falar do mesmo. E tu, meu? Semana fala do mesmo também. Estás ao contrário, estou a falar de futebol e e, sentes, e sen, sentiste falta de ver essas referências ou seja, ou ver mais comediantes homossexuais Senti. que falassem disso claro sim. até eu, até eu próprio para ele próprio ter segurança para dar o passo pois lá fora também não há assim muitos não é? assim consagrados tem, tem, sim, mas consagrados estejam assim num no, no top nível 20 agora, do, do humoristas, de humoristas das pessoas diz há poucos, não é se cai o só. Sim, talvez. Depois agora... Também só mais tarde é que assumiu em termos formáticos. Sim, já, tem tem forma, é possível sim. não percebes o que, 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 que é que ia é para ali. Sim. Ou não, não sim. sendo preconceituoso, <laughs> já está, cancelamento. <laughs> 3, <risos> 2, 1. Mas, mas sim, tens razão. No top 20 não vejo assim ninguém gritante que, sim. que assuma. Porque ainda é, é efetivamente um problema. E pode Trazer algum tipo de. Agora está muito, muito melhor, mas acho que pode, pode haver um, um cancelamento silencioso ali, uma sensação de é. não, este gajo não, vai, não vais entrar, não entras aqui no monopólio. Pode ser um. Ou seja, considerado um corpo estranho, quase até na mesa dos comediantes, num comedy club. Acho Exatamente. Sempre, é que isso? Uh, não, já senti que rapidamente sou uh, como é que um colega que me disse és uma a peça. Como é que se diz? Não, sei, não sei, nem sei muito bem mas cena. Me missing Piece? Missing... Não, é uma espe... aquela coisa que despoleta uma conversa. Portanto, o Dago está oh, no, um, tá no jantar. Um icebreaker. Por aí, dizer. por aí. Mas ele disse-me uma moeda qualquer, muito, muito especial, Um jogo qualquer. Não sei se era okay. um magic ou qualquer que é, não vou chegar lá. <laughs> mas era do género. O Dago está aqui, portanto, ele é o icebreaker para falar de sexo anal. Ok. Estás a perceber? Sim, sim. De repente todos começaram a dizer que até gostavam Num um nudinho, até não sei o que, experimentaram três. Assim, oh, bro, ok. Despoletei. <laughs> uh, de repente assim, a mesa está toda. Eu até arriscava. Para mim, yeah. olha, eu, até, eu de repente pus tudo a gostar lá na. <Okay>. Como é que estamos? de Posso girar que... para a pessoa do Porto? Não, é, vontade, é muito difícil vontade, para mim estar a controlar. Verdade, Pronto, estás a perceber. Pronto, repente, estás estás todos, infiltrado. Todos, todos aqueles que estão mais nerdzinho. Para mim não há problema nenhum. Adoro o jogo Strap da minha namorada. <risos> <risos> Sempre que alguém for um comediante falar de pegging ou assim, sabes <laughs> é, <foi> a influência <laughs> exatamente, tua. Né? Exatamente okay. mesmo. Dá é que sabe, meu. Sim. Isso é viver, sim. sabes? Sim. <laughs> e sentes essa... Hum... A necessidade, eu não sei se é do que eu vi, pá, já foi se, se calhar há um ano, por aí. Não sei se seria o teu primeiro texto ou o texto que fizesse que tinha, a ver, que tinha a ver com isso. Certo. Sentiste a necessidade de começar logo por aí, Senti. tipo, que o público. Okay. Se logo quem é, quem é esta pessoa, sim. sim. E ainda sinto um bocadinho. Uhum. A minha primeira laracha a minha primeira, é logo para oh, é isto, ok? Uhum. É isto que está aqui, e depois aí uh, a montanha russa vai. Sim. E consegues sair bem desse registro ou seja, estou, estou, ainda... estou, estou a ir mas normalmente puxo sempre um bocadinho pois. ainda para a orientação, para as vivências pessoais ainda, é. está muito, ainda está muito ali mas quero cada vez mais ir para, se bem continuar a ser, porque eu tenho vídeos, por exemplo, a falar de uma diva e sim. vai para ali okay. sabe o que quero dizer? Sim. é só um gosto pessoal, mas vai para ali sim, vales da tua... Como, claramente... Pá, sei lá, comediantes negros ficavam por falar muito sobre a sua experiência exatamente, de ser, de ser sim, negro. mas quero cada vez mais eu consegui sair da parte da orientação, sexualidade, do anal, do não sei o quê, uhum. e ir para uma cena por oral. Mas, é, ir mas é oral, não é o que falta, sim. falta um ano, dois Exatamente, há um ano cada um, e depois sim. faço um loop, faço sim, um reboot exatamente. da cena. Um, mas sim, quero, sem dúvida. Ok, sem dúvida. Se bem que há sempre, sempre algumas coisinhas que posso ir pondo no meio que são quase. Para mim, inevitáveis de, de lançar. há A piada, vou, vou para o input ali a acontecer, às piada. Sim, e até de, acredito que seja um, um desafio diferente, porque acho, acho que há um desafio extra, não é? Seja um humorista heterossexual branco, vai a palco, não é? Sim, e tem sim. o desafio só de fazer rir. Tu tens o desafio de fazer rir, mas também de, de ver como é que as pessoas lidam com a Exatamente. diferença. Não é? Deixar a pensar um bocadinho, sabes, entre os pingos da chuva, deixar sim. a pensar um bocadinho. Vamos a isso. Sim. Está ah, a te incomodar porque Sim. Sabes? É, e já assim. apanhaste, al... ou seja, já olhaste para alguém no público tu qualquer... percebeste perfeitamente que o gajo era tipo homofóbico e começou tipo que não se ria por isso? Não, já senti que se riu, a fingir, fingiu que se estava a rir, que uhum. estava a adorar. E, uh, e na verdade estava a querer que eu morresse uma fogueira. Okay. Sim. <laughs> yeah. um sim. Mais, sim e tipo, a fumar assim, E tive os Como é que sentiste isso? Como é que, qual é que foi a. Eu gosto, gosto de provocar um bocadinho ainda mais. Uhum. Gosto de provocar, porque estás no calma Comedy Club. Portanto, tens que estar preparado claro. literalmente para ouvir de tudo e mais alguma coisa. Sim. E tu com todo tipo de comediantes. Sim. É um espaço livre. Claro. E que assim seja. Sim, sim continua sim. a ser, percebes? Olha, isto aqui é a taça do silêncio desconfortável, que linda, do Gato Preto. É, sempre. É, não, não, não. Gato. não, esta foi a minha mãe que fez. Acho foi. Ah, aquele cursos de olaria, que lindo! A minha, a minha mãe é professora da cena. Também é a minha calma. De, professora de quê? Educação tecnológica. Também a minha. Cala-te. Ah. Fim. Sim. Nunca sei. <laughs> e a tua? Nunca sei, não. Eu, eu, eu moro, nunca sei. Minha mãe é no Porto. É, olha. Mas dá de bola do no Norte a Sul e depois Sim. estabilizou no Porto. Sim, senhor. Olha, que giro. Mesmo, gente. É uma taça. Tenho aqui perguntas okay. sugeridas pelo chat ChatGPT? chat Aquela cena é é de inteligência artificial. Eu pedi isso. Dá-me aí 10 Perguntas oh. para um podcast, não sei o quê. E sempre que você te, te, te tirar uma, podes tirar. Olha, o que é que mudarias em ti? Ui, tanta coisa. Hum. <laughs> <laughs> o pessimismo tentaria ser menos pessimista porque eu tenho uma tendência a ser muito perfeccionista e depois há muitos bloqueios que me permitem de avançar sei é aquela resposta um bocado de entrevista de trabalho não é qual é o meu maior defeito sou demasiado profissionalista mas sou, mas sou mesmo <coughs> sou e há muita coisa que não sai cá para fora e que não porque eu tenho uma tendência a achar que que não está bom o suficiente ah, não, não, dá, okay. não dá não dá não tens dá tens medo da rejeição do, do público sim uh, também sim hum. mas é muito mais mas eu boicoto muito facilmente hum. tenho muito o de do impostor, de impostor é. ridículo mas tenho hum. e, não, e não desaparece só se é bêbado é? Sim, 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 estou mal, é? Mas acho que é um bocadinho transversal toda a malta que faz comédia. Ah, pá, não, mas também há não é as pessoas que... Que têm mais confiança, mano, são mais para a praça com, é. com muita merda. Desculpa as pessoas, mas são tão confiantes com merda. Div-se, é eu digo assim, Ei, que incrível! Eu digo, é. Ei, chau. Mas, assim, e e eu... aquilo é uma merda como é que é? Ele... Ah, isto é ridículo, é, é potencioso a minha parte dizer isto, mas sinto que a pessoa estava mesmo é da estou uma máquina, bro, não és, <laughs> meu, não és. Digo. Pronto, mas, nem é... eu. <laughs> mas é síndrome futura às vezes. Mais trabalho mais, não é? E lime mais as coisas, Sim, lima não é? mais, sim lima mais. Tento, às vezes perguntam está tão trabalhadinho, tá é, está tão fechadinho e a minha cabeça está tipo 36% fechado Sim. E eu fico assim <laughs> grato, digo com uma sensação de há muita coisa ainda para trabalhar sim. mas isto também é perigoso, porque pode nunca estar Sim, há malta ponto. que fica presa nesse loop Exatamente. e depois nunca consegue lançar nada cá Tentaria para fora Tentaria ser não? menos pessimista, sim okay. Se calhar daqui a uma hora vou dizer outra coisa que eu queria ter dito sim. Mas eu deixo nos comentários, se lembrares <laughs> um me põe a rodapé a passar. Por favor. Olha, vou sacar ele. Se... É? Então é, Vamos lá. Guilherme Duarte. Se <laughs> eu pareço tava... Perdão, Zaya. Se pudesses passar um dia a conversar com um animal, qual seria e o que querias saber? Ui. Contigo tigre gol, tipo. <risos> <Sim>. <risos> Pai, eu acho que, que teria que escolher a Zaya. <laughs> se bem que... Nada óbvio. Sim. É como se pudesses ler os pensamentos de, de tua namorada ou do teu namorado, acho que não queres é saber. Yeah. Estás a ver? Yeah. Rapidamente acabava a relação. Yeah. Porque há sempre coisas que tu pensas que são demasiado privadas. Então eu acho que ia apanhar a Zé a olhar para mim: tipo, tens otário. Nunca te amei, Eu nunca te amei. Eu só faço isto para ter comida yeah, amiga, meu, tá meu, tá Eu já. nunca Sim. te amei. Portanto, não sei. Mas curtia falar com sei lá, um Hornito Ringo, estás a ver? que é um bicho o, tão diferente. O é uma espécie de tio do orangotango? Não, do... É, um, é aquilo que é, é, um, é tipo meio foca, mas tem um bico de pato. é, uma... Ai, é aquele é... Aquilo meio toadinho, é tipo... ah, é é? Parece que não acabou, não é? Como é que é viver assim nesse corpo? Já sei Estás qual é. E tu? É é, o, animal? o animal que eu estou a falar? falar? Um guaxinim. Okay. Acho incrível como eles roubam as coisas, é roubar as coisas fofas. As mãos deles de são tudo. Sim. Não sei se me vão matar se. Sou... Eles são perigosos, eles são ninjas. Eu acho máximo. É. Tinha uma conversa com ele, tipo, sabes, num tempo na China. Tipo... Sim, <laughs> nunca viste um vídeo de um guaxini bebo? Bêbado. O gajo entrou no armazém e que ele tinha, partiu umas garrafas, começou a beber Não, não vi. e depois o gajo vai andar tipo, a tentar fugir e vai aqui. Não, não vi, não o vi. Mas qualquer vídeo, para mim, fazer-me feliz é pôr em vídeos do gajo. Eu adoro. <coughs> né, aquele muito conhecido que gajo vai roubar a comida é, dos cães, espetacular. cães. E <laughs> plás, assim <laughs> é. As mãozinhas, a fugir com aquelas bolas, o que é que é é Sim. maravilhoso. Eu adoro gajo nisso. É. Golfinhos também era fixe, também gostava de saber o que vai na cabeça dos golfinhos não é? Dizem okay, que são mais... Ok, Tatiana <risos> <risos> Tenho aqui um tatuado, aqui um tatuado, das tatuado por favor. Tipo... É o meu signo, percebes? -se <laughs> Estou <agitário. risos> a brincar Bom Não vim aqui para ser gozado Portanto, Vamos Desculpa, à primeira pública fui, pronto, Deste slide. episódio Que se chama Caderno de Apontamentos Caderno de Apontamentos Portanto, agora vamos uh, vasculhar uh, cenas que possas ter notas no teu telemóvel, na tua cabeça, de beats ou de piadas que estejas a preparar ou que, coisas que ainda não tenhas feito. Ah, okay. Coisas que tenhas assim anotadas. No meu telemóvel. Eu tenho ideias, está aqui uma mexida. Pois é, ideia. isso, ideias soltas para que não precisam estar minimamente trabalhadas. Ah, certo. Olha bem, o que, é que, o que é que pretendes exatamente? Diz, -me. o que tu quiseres, podes sacar aí, pode ser ao Calhas, podes ir para uma ao Calhas. Tenho aqui uma ideia que eu quero partilhar, mas eu não sei muito bem como é que, como é que vou montar isto. Mas gostava de fazer um beat sobre a solidão de alguém que vai a eventos culturais. Porque eu vou muitas vezes a concertos, peças de teatro e tudo mais. Hum. E eu tenho um truque quando vou para me sentir menos sozinho. Okay. Porque eu, às vezes sinto-me lado da família, de famílias, de casais de namorados, de Você amigos. Mas isso sozinho, é Muitas vezes, Sim. muitas vezes. E então eu tenho um truque para, sentar, para ficar bem comigo mesmo e estar mais confortável com quem me rodeia que é eu aponto para um lado estratégico da. Da arena, do Lisão, do que é que uhum. seja, e finjo que tenho conhecido lá. Okay. Que é maravilhoso. Não estou um Ok. Depois olho para lá aquela lá tipo. Pai minha amiga que se é que... Oh. Tipo, <laughs> <Eu risos> que, que está tudo bem, para não dar aquela lá que estou, estou sozinho, que vim Sim. sozinho num, num uhum. sábado à noite, sabes? Estou a tentar ainda magicar isto, mas quero, quero unir as pontinhas todas para. A ida ou chegar, Sim, a buscar o, a barrafa d'água, de decidir isso, exatamente. E escolhes ir sozinho ou convidas e a malta não, não alinha nos teus programas? Na comédia tenho muitos poucos, muito poucos amigos meus, tenho muita ligado à, à dança e tudo Sim. mais, tenho poucas pessoas que adiram ir a cenas de comédia. Okay. Por exemplo, eu pergunto: então, malta da dança não gosta de rir? É? Gosta, gostam bastante de rir, só que ou vão aos monstros só lá uhum. em cima, <laughs> ou então não, não conhecem mesmo. eu já pergunto, vamos, vamos eu não sei o quê? Eles é, eu não conheço. Eu assim, ixi, perdeu. É okay. normal, nós estamos todos os 6 anos, bailarinos, já temos o 6 ano, estão brincar? Não, não, não. O Estado não quer que a gente, muita pirueta, a gente esquece tudo. Ah, sim, ficar então, yeah, yeah. Ficarem ali no <laughs> estúdio, não né? é? Sim, palco. sim. Não, mas por acaso, neste momento, estou a ganhar assim uns comedy buddies para poderem hum. partilhar comigo este tipo de. Por exemplo, na comédia. Sim. Música e outras coisas, já tenho jamais. Eu não tenho gente, não tenho ninguém na minha vida gente, eu Mas, <laughs> e, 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 e jantar sozinho? estás a falar de eventos sozinhos é uh, ir já, jantar, um uh, restaurante sozinho? Normalmente não é vou porque quero normalmente, por exemplo, vou, vou viajar em trabalho isto é. aqui é tenho que ir, hum. tenho que ir sozinho, porque ainda estou a caminho de, por exemplo, ir para a França, vou para a França de, de carro, hum. para ficar lá a temporada toda em Santo Roberto, porque não há, não há táxis, não há nada, e os que há custam 300 euros por cada Sim. 10 metros, e então eu, eu, a caminho, vou parando, fazendo uns spotszinhos na Europa, hum. e vou, um, eu vou sozinho a todos os lados. E também faz aí nos restaurantes também. Fácil, muito também fácil, faz, sabe, faz o mexicano. <laughs> Está Sim. lá ao fundo, assim mais barato Vigil, sabes, tipo... sim, sim. não, aí já não ninguém me conhece, mas agora aqui é muito fácil na área, área conhecem é hum, muito fácil estás okay. cá baby, tipo com sete amigos, eu sozinho assim, <laughs> estás perto do sal, estás a sair da casa de manhã eles ficam lá parados e estou foda eles nunca mais vêm <laughs> e mais coisas aí que tenhas aí sei lá, estou aqui, tô aqui um... alguma coisa que tenhas testado, tentado testar alguma vez e que tenha corrido mal, mas que ainda não tenhas desistido disso Uh, tenho, tenho. Uh, há pouquíssimo tempo eu tenho uma parte do, do meu texto relativamente à minha, casa, à minha casa, a casa que eu comprei que tem sido uma, uma <laughs> bastante atribulado e então há uma parte da, da EMA uh, hum. de patrocínios, que eu estou a cagar para, para a EMA e para os patrocínios, não sei o quê e depois há ali uma parte que é eu quero, expli quero explicar o quão, quão estúpido é. Epá, isto, estou aqui, aqui um hum. patrocínio não, Eu, por acaso, no... o meu colchão é EMA. Se... E o meu também é EMA hum. eu comprei colchão EMA hum. Noites tranquilas, é o melhor do mundo. Mas a cena é 100 noites para testar um colchão. Hum, Estás a Pronto, a ideia é 99 noites, quem entra naquelas 99 noites mal passadas e ligar para lá. Ah, despeio, não falta aqui uma noite. deixa ver como é que isto se corre. É 100, 100 noite. noites, ninguém precisa de 100 noites para testar um colchão. Pronto, foi hilariante. <laughs> falar, em, falar em ideias que estão ainda por maturar é, é sinistro, porque está tudo tão. Mas às vezes pá. Ah. Está aí qualquer coisa, não é? Sabes que está aí qualquer coisa e que tá, vai, tá, o tá. dia vai funcionar se tudo correr bem. T sabe, tem aqui muitas coisinhas, olha, um uma solta, limpar o pó, uh, é só maldade, o pó não quer saber de nós, coisas assim tipo, <laughs> tem, coisas que quer lançar para a praça mas ainda tem que, Sim. o barulho dos vizinhos, tem uma família de massacre no Texas em cima, ridícula, família de búlgares, pronto, ridícula, a bicha chupa a cabra, aquela bicha toda, tem a mania, está sério, porque ela chupa e é cabra, está tudo, claro. está na onda, pronto. Sim. Há muita coisinha aqui que eu queria. Tu costumas escrever? Uh, escreves tudo antes de ir para o como é, que é o teu processo uh, de criativo de fazer um beat? Eu estou a tentar encontrar o processo criativo e acho que já encontrei, acho que é o mais correto para mim Dago, hum. que é telemóvel, gravo. Okay. O espasmo que me dá na hora, eu não consigo escrever. Já tentei ter 3 mil bloquinhos, hum. aqueles blocos, sabe? Móveis skin, uhum. é aqui a minha vida. Este é o meu caderno. Uhum. Não consigo, Guilherme. Passo mal, <laughs> passo mal porque o caderno não está comigo, está no carro, está no casaco errado, está na mochila. É. Estás a perceber? Então fico e, e escrever, começo a escrever. Depois começa a escrever, tá? é ridículo. Já não sei o que é que escrevi. Começa a ficar nervoso. Começa é. a eu não consigo escrever. Pô-me amarela, não consigo. Eu tenho que escrever ah. pelo menos uma frase aquilo que eu estou a sentir e uma intenção na ação que eu quero pôr. Sim. Por exemplo, pô-me amarela, expressão chateada. É okay. ridículo, mas assim dá Pronto. Senso. Prefiro <laughs> pôr isto em voz, hum. com a intenção. Eu estou, estou a ouvir-me sei o que é que eu estava a sentir no momento. E depois passo para o computador, as ideias todas tac-tac-tac-tac-tac. E sei aquilo que vai ser beat ou sei aquilo que vai ser uma piada solta. E depois vou gerindo da, desta forma. Uhum. E quando vais a palco, tens tudo. Estruturado e escrito na tua cabeça ou? Tenho estruturado, mas vou ganhando algumas coisas em palco. Okay. O que é maravilhoso. E logo a seguir é isso. Sim, eu vou para o bloquinho, hum. um caderno manhoso, para os inputs daquilo que, que o palco me deu. Foi o palco me deu. Que o palco me deu. Um, para, não, para não me esquecer. estás a rico na deira. Demónio, Demónio. Cortina dele. elas cortinadas. Enganei-me na pessoa. Ai, desculpa. Eu aqui aniquilala Desculpa. Ah, oh, pega, meu amor. E jogaste para fazer a de orcos, costumas fazer? Uh, Estás a dizer já que está, já já está host a... noutra, na tua outra área, Sim, mas sim, já, sim. já fizeste host de stand-up? De stand-up, não. não. Literal, não. Mas já fiz e sinto que é parecido. A questão é, parecido e não é, porque eu em host estou em modo performer totalmente, hum. maquiagem, cartola, tudo mais. Okay. Há ali uma, toda uma temática uma uh, personagem dos anos 20, não sei o quê, e na, no, no stand-up sinto que és raw. Uhum. A quarta parede não está mesmo ali. É, mesmo, é o Zé a falar com, com o João. Uhum. Percebes? Uh, não, sei, não sei. Neste momento, quero mais apostar realmente no stand-up. Se bem que o crowdwork faz parte do que propriamente host stand-up. Mas há aqui um bichinho que serve, se calhar mandar-me aí para, para host stand-up uhum. é uma boa é uma mas forma. Mas não já tive em host. Yeah, acho pois. que neste momento deixa-me até em palco atuar. Pois. Eu sou péssimo a fazer host. Tentei deixar-me e... ser. deixar-me ser Sim, mas tenho... que, que, que é que sentes? Pá, não tenho. Não sei para fazer o canal do que não, não, não sei fazer. Work, não sei fazer tá a dizer, pá, consigo fazer aquela cena básica que eu sei... Ah, que... vai no terceiro. De onde é que és? Não sei o quê. É. E é tipo, saca risos. Mas eu sinto que aqueles risos são, são baratos, estás a ver? Aquela cena são baratos. É um casal... melhor, em melhor escrever em laboratório e depois sim, de chegar. Que sim, okay. E então já tentei algumas vezes, acho que não tenho jeito, mas é fixe para testar texto, ou seja. Com, claro. com, conversa só um bocadinho, depois a seguir metes ali dois minutos. Queres testar, -te e a seguir chamas. E não tens a pressão de ter que ter tanta piada porque estás a fazer certo. outro. É uma ferramenta fixe mas eu não tenho essa. Acho não eu já fui, já fui, já fui, já mudei a minha opinião porque eu sou uma pessoa. Não sou obrigado a ser a pessoa que há 5 minutos porque eu achei que. <laughs> Que o host que coloca os seus buguitos no meio do hosting uh, pá, não devia fazer muitos tensos, não acho que não é muito correto chegares Sim. ali e fazeres 9 minutos uhum. e depois, depois apresentas yeah, yeah. alguém. O público arrefece, eu sinto que claro. o público fica, fica mais morno e já. E estás a tentar sobressair. Muitas Is... vezes muitos hosts tentam sobressair. Uh... Ok, disseste tu, é isso. É. É, acho que é. acontece isso. <laughs> acho que acontece. E acho que o osso tem que ter tem que ser que... também Se teus... é a pessoa que tem menos piada naquela Exatamente. noite Exatamente. Okay. Estás ali não ser yeah. quem está para atuar, Sim. para dar força para aquecer a sala e para o... todos Brilhem. É. E tu brilhaste também, estás Sim. sempre tentando, tu também brilhaste. As pássaro, que, o vezes, equilíbrio a, perfeito é mesmo isso. Acontece, pá, imagina, a noite nem está muito boa. <laughs> o osso <laughs> não está a fazer um bom trabalho, mas se vai um comediante que aquece o pulo <laughs> e o osso, quando vem a seguir, faz 20 minutos. Exatamente. É ah, é, não, é. Não, não é assim. E estou a armar daqui a daqui um ano, estou a fazer um solo meu <risos> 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 para tentar é. o primeiro comediante da noite. Sim. Pronto, não, não vou fazer isto, tentarei. Força. <laughs> Qual é a teoria mais ridícula da conspiração que já ouviste? E tantas. Uh, eu diria a Danochrome. Epá, é um qual é essa? Ai Eu, menina, vou ser assassinado com isto <laughs> Adrenocrómio é aquela, ah, que está, aquela do coisa sangue. de comer sangue yeah, yeah, yeah. de bebés, Sim. não estou em erro uh -huh. ma... vão... corrijam-me à vontade fazem uma a vossa tese uhum, bebés de criança de, de, de... que fazem para, para resumecer, <laughs> remexer <resumecerem, risos> a Madonna feia uh -huh. e todos tinham uma cara muito mais nova é. e nunca envelhecem e nunca Eu, ok gente, tudo bem eu vou ao mercado de Benfica com um creme <laughs> quatro antes. bifes, estás a é. se... <laughs> E um, uma que tu acredites? Uma teoria da conspiração ou que tu gostasses que fosse verdade? Ai ó! Eu... quer saber? Quero. Eu vou dizer-te que lhe diz-me. Diz-me Diz tudo. Loch Ness. Loch Ness, é. Adorava começa a ser uma criatura monstruosa. Porque eu tenho talassofobia. Hum. Tenho medo de estar baixo, agradecer. Então, para mim, saber que realmente existe é uma cena. Tá okay. dava Justificava o teu medo. Justificava não é? o meu medo. Sim. Eu ficava sempre na bordinha a tirar fotos. Sabe? tipo, Sim. ele está lá baixo Como quando um avião cai. Também eu fico. Conta que eu tenho medo de andar de avião. E quando o avião ah. cai, eu, bem, bem como o meu medo não é irracional. Tens, mesmo, tens mesmo pavor, fobia. Pavor, agora já estou mais tranquilo. Já vou. Viste o último destino. A vi, vi, vi. Claramente, não é? Depois, depois disso e, e já me aconteceu uma vez sonhar que o avião que eu ia apanhar caiu. Uh... Chegaste mesmo a ser o, e ele o caiu, do e ele caiu mesmo. Chegaste mesmo a não, não pensar caiu. que eu caio, caiu, meu fiquei de Só que eu saltei. Não, antes saltou do... mesmo, assim. Eu avisei, sim. Apanhei a rosinha, olha os braços dela <laughs> Não, mas, tá, mas vou, vou, tranquilo. A é primeira vez que andei de avião foi para as 25 e tinha, tinha medo, pá, meter-me era um. Era um desafio. Mas depois. Coisas... Já para não, ir. já não, já não. Já vou tranquilo. Não sei que aquilo abane muito, borra assim se um bocadinho, mas. Eu borro-me sempre na. Na decolagem? Uh, pois, a descolar. Sim, descolar. é como eu. Sim. Sim. A decolagem para mim é tranquila. Mas a uh, não, é. Calma, não é tranquila. Eu também <laughs> sinto que vão morrer. Eu vou morrer nos dois. Okay. Mas eu sinto que sou a única pessoa que vai morrer no, a bordo. Porque não todos estão todos calmos, já com, hum. já com os seus fones, já a ver no seu sim. portátil. E eu sinto, como assim? Ninguém está a perceber este. Não é normal. Eu sim. sinto, o Que uh, os, os, os poderes de bordo estão a fingir que não vão morrer. Sim, e estão, e estão a a a amarelo, todos amarelo, né? calmos a sentarem-se a falarem. E eu sinto que eles estão a falar. Vamos morrer, temos que manter. nós estamos. Eu sinto isto, eu assim. Estás a morrer? Eu sei, está a fingir que. Imagina um avião. Já aconteceu, tipo, um avião que tem uma aterragem forçada e só morre uma pessoa. Com um galo, não é? Os outros outros sobreviveram ao. Mas que talvez aquele pá! Aquele. Deu-lhe ali mais de lado, não vou com o cinto. E bem aperta, meu loucosa que nunca nunca havia. E estás a dizer lá só fobia, medo de andar a avião, tens assim mais alguma fobia? Te, te, tenho algumas. Fobia, fobia. Tinha quando era. Normalmente são bons uh... temas para stand up, né? para um gajo explorar em palco. Ah, tá? Tenho, tenho uh, palhaços, é palhaços aquele palhaço assassino. Todos para mim são assassinos, mas, mas na verdade sim, tenho essa fobia. Tenho fobia, mas vai muito para o mesmo. Uh, panta no estudo que eu vejo. É vai dar ao mesmo. Sinto sempre que alguma coisa me vai sugar e vou morrer ali. Um dia que estás na praia a nadar e um palhaço a nadar. palhaço a nadar, esquece. Isso era o pior dos meus pesadelos de sempre. Eu morria na hora, eu logo, e mal dizer: eu entregava-me à morte logo. Esquece, não ia aguentar. Ok. Bom, vamos à próxima rubrica deste episódio que não tem nada a ver com Nespero no cu, porque se chama Uma Ameixa no Anos. Uma mancha no anos. Pronto, tu trouxeste um dilema para mim, eu tenho um dilema para ti. Uh, certo, tu que és convidado. Então, um dilema para ti. Tenho dois. Para mim e para nós, também que quer que respondas ao teu próprio dilema. Se fizer sentido. Ah, um deles não vai, não vai, okay. não vai fazer sentido. Uh, Preferias saber quando vais morrer? Hum. Ou como vais morrer? Hum. Quando? Quando vais morrer? Acho que sim. Mas depois não ficavas a pensar como? Depende da idade. Imagina, se for vai morrer daqui a 5 anos, já era fedido. Aí é preferi não saber. Mas ainda era isso, eu estava a pensar nisso. É <laughs> Mas se eu descobrisse que vou morrer aos 90 tranquilizava-me até lá. Estou tranquilo. Não querias saber, porque a, é. a partir dos 72 já estás sim. tipo. É, tipo sei, sei, ou seja, deixe-te de ter medo da morte até lá, porque sei que vou morrer só ali. Tipo não aquele sei. filme do Big Fish do Tim Burton. Big Fish, sim, sim. É, que o gajo descobre que certo. vai morrer só então fica quase um super-herói porque não tem medo de nada. só vai morrer ali. O como vou morrer, pá, depende do que Bom, fosse. Quando, tá tudo é, bem. Se fosse em a pessoa, assim, vou estar cardíaco, posso pensar, pode ser a qualquer momento. Exatamente. Eu acho que ambos me davam muita ansiedade. Pois. De qual é que tu preferias? Eu acho que preferia. Como? Como? Quando? Esquece. Quando eu ia estar a pensar todos uhum. os dias. É estranho. Tenho este, tenho este, eu entrava logo em um bom relógio. Sim. Sabes? Mas também. Eu acho que se fosse morrer daqui a dois anos, preferia saber. Era uma angústia, mas pá, podias aproveitar esses dois tens, anos. Tens razão. É? Se calhar vou para quando? Não. Vou para o quando como? Quando e como? Sim, <risos> sim. sim. <risos> okay. Talvez. E outro também. Hum, Preferias então. dar a zaia. Hum a uma família que vai tratar super bem, hum. com a melhor ração de sempre, portanto okay. tratá em qualquer problema que ela tenha no, para o futuro, hum. ou Guilherme Duarte Sim. praticar sexo anal uma vez por mês com alguém à tua escolha. Ok. Até ao dia casar hum. a morrer. Okay. Ou seja, eu... sexo anal é temporário. Ok. <laughs> uh, Senses com uma pessoa que eu escolhesse, Posso escolher uma mulher com um strap -on? Podes. Ah, então prefiro essa. Lindo Vou ficar com aceder isso. ao orifício pelo sim. animal, é, maravilhoso! Gostoso, há, de ser, há de ser bom, não é? Guilherme Duarte, uh, acho que sim. E a Zay também só dura mais 4 aninhos, 4 portanto... tem... <laughs> aninhos são 12, 24, 48 meses. Imagina, posso levar tudo às... num mês, Quora... tipo, <laughs> tipo pagar do uh, Odésio, ficar destruído. Sim, acho que sim, acho que sim. A um sábado qualquer de um gay normal, estou <laughs> a brincar, estou a brincar. <laughs> Não sei. Aí, se tu me dissesse já ali, imagina ela voltar para o Canil. É pá, aí era diferente. Aí provavelmente levaria de qualquer pessoa. Assim como ela está bem. <laughs> eu tenho pensado isto a fundo. Acho que ah. Isto digo eu. Não, mas senti. -se. Pois estando na altura. Isto é amor. Amor se a animal ganhar. Mas vazaia. Amor animal. Se me começasse a doer muito, é Impossível. Vocês já viram este, É que o strap-on eu posso pedir, escolher também Dá o meu. Dá para trabalho, ver, eles irmão. apanham este sim, apanha. apanha, apanha. Olha só para isto, gente. Que meiguinha, meu. Não, já sei que não estou especial, ela <laughs> faz isto com toda a gente. Mas é que está aí mais deitadinho ao colo. Mesmo. É? é sim. É, acho que é. Acredito. Com o André, Até teve tente, virada tente. para o outro lado. <laughs> eu ofereci la está quietinha, meu amor. <laughs> meu uh, preferias para ti é: preferias ser o humorista favorito da comunidade LGBT, mas todo o resto do público ia odiar-te? Hum ou de seres amado por todo, todos os outros, uh, encher salas pelo país todo, tens um imenso uhum. sucesso, mas eras o mais odiado pela comunidade LGBT. Damn, muito prof... muito tricky. Hum. Com isto não é verdade. <risos> <risos> Eu acho que preferia ser odiado por toda comunidade LGBT. Porque já há tanto preconceito interno na comunidade que ia-me custar, sem dúvida alguma, mas eu sou fiel a mim próprio e, portanto, preferia uh, ser sucedido na comédia uh, do que estar só em prol da minoria minoria, bandeira, bandeira, ativismo, ativismo, sou-sou e depois não estar preocupado com, com o restante público. Ok isto não é verdade sim. eu amo-vos todos estamos unidos uh, sentes que há preconceito de Malta da comunidade LGBT quando vê um humorista uh, LGBT completamente é? claro quais é que são as porque críticas há uma tendência a pensar faz. há uma tendência a pensar em que eu sou a voz hum. que o que eu estou a partilhar é a é, é verdade lá para isso estás a entender é. sim não é não é, é a é minha experiência. experiência é a minha vivência é aquilo que eu sei o pouco que sei o que sei portanto há uma tendência de pensar em gajo está aqui armado que sabe falar não não Sim. eu não falar sei tudo nome, é. eu não sei a sigla toda eu não sei tudo a sigla eu não sei tanta Sim. coisa por descobrir que estou a descobrir estou a aprender mas há muita coisa ainda mais respeito sempre tudo e mais alguma coisa mas percebes. Já, tiveste, já recebeste essas críticas além da comunidade dos BT tu não devias fazer isto hum. ou estás a perpetuar não sei o quê não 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 as pessoas estão não. a rir uh, e não é pelas razões certas e tu estás a ser tipo, não sei há estava tipo quase como Sim, um, um então freak se... show estou é. é. ali quase não senti no, no senti um, um colega amigo meu no deslarga-me sentiu que pá estou a gostar imenso do podcast uh, ele é gay mas sinto que o máximo que podem pensar é tu achas que estás a saber tudo E uhum. eu mas está ali um disclaimer em todo no início do episódio de todos os episódios que é uma, a minha opinião e do David Cristina uhum. eu não estou aqui a falar por e há uma, Posso errar, posso falhar, uhum. e posso não estar certo no que estou a dizer, estou a... É um processo, estou a descobrir, estou a, estás a entender? Sim. Não estou em modo, é isto, gente. Ali uma, havia uma rúbrica que era o glossário e assim, tinha que, ser, uhum. tinha que ser tal e qual. Mas, no geral, é, são opiniões, uhum. estatísticas nossas, percebes? Não, não é nada... Sim, não estás a querer representar. Não estou a querer representar. Mas sentes alguma press... representando se não sei se faz sentido. Pois eu acho okay. que é, é sempre indissociável, não é? Até porque Exatamente. são tão raros, não é? Exatamente. Portanto, é normal que as pessoas olhem com uma referência. E que, e que seja uma referência Sim. boa, porque a ideia aqui não é. Mas, mas, e sentes, sentes a pressão de ter que agradar essa comunidade? Uh, agradar não, mas. Uh, ou seja, se... os queres fazer rir a eles? Sentes isso uh. ou não? Para ser muito sincero. Não, tenho esse não sinto esse compromisso porque sinto que muitas das coisas que eu estou a partilhar eles são aqueles que já sabem, hum. portanto é um alvo muito mais difícil de atingir em termos de, de se rirem do que eu estou Ou a dizer. Já ouviram aquilo? Já ouviram vezes. aquilo, entendes? Sim. E quando, quando, quando eu comunidade heterosse heterossexual, sinto que vai ser mais fácil de chegarem lá, mais fácil de rirem com o que eu estou a dizer hum. porque muitas das vezes está é, a dar fresco, é algo novo, é algo. é algo. não é inovador de todo, mas é algo como disseram uma vez. Sabes, Dago, depois de te ver Sinto que tu és uma caipirinha no meio de tanta cerveja E okay. <laughs> eu fiquei assim, foi maravilhoso é. Foi maravilhoso este elogio que Fiquei, digeri aquilo Eu, ok, obrigado é um bom não, eu, a a cachaça é boa? Foi uma cachaça boa Sim, mas porquê? Uh, a Caipirinha é uma vida só de gays? Logo, é, não é? mas aí ele já está cancelado. Eu <laughs> fiz questão que, que ele já se uma Caipirinha a com o do... um chapéuzinho, logo, para ele logo um grupo, esquece é lá. Mas já está morto, ninguém sabe <laughs> que ele está a brincar. Não, mas achei, achei, achei bonito. E se te faz, faz falta mais essa representatividade? Né? E como é que se tenta corrigir isso sem ser à força, não é? Com cotas e merdas? Ou se um até concordas com. Sinto que há falta de representatividade? Sim, acho que quanto mais melhor, acho que quanto mais melhor, sim, sem dúvida alguma, porque a prova está, está a olhos vistos. Há poucos, há literalmente poucos. Uhum. A razão, as razões, não sei. Acredito que haja mais pessoas que queiram fazer comédia uh, de minorias, mas lá está. Eu próprio eu também fiquei reticente se, se faria ou não, portanto, cada um tem, tem os seus motivos, mas acho que, que sim. Acho que hum. há falta de representatividade ainda. E às vezes aqui há, a que se tenta ter, ainda assim está errado. <laughs> Estão lá, ah, já, já não sei é, mais o que fazer. Sim. E como é que se tenta corrigir isso? Um, mas é que são as formas de um gajo conseguir sem ser. Lá está, à força, não é? De, cada está. espetáculo tem que ter estas cotas. Não? Exatamente. Eu, pronto, não, não, eu sei, não concordo. Não, não. Sei, não sei a pólvora, não te sei dar a pólvora, não tenho assim uma, uma fórmula para isso, sinceramente, acho que, que é necessário é o que tu apresentares, o, o que tu levas a palco, que, que, que haja pesquisa, hum. que haja pesquisa, seja que, que piada for, seja, que haja pesquisa no que estás a dizer, no que estás a, a, a passar, porque às vezes acho que essa é uma das maiores falhas nos comediantes é não estão a pesquisar antes de fazerem a piada hum. e muitas vezes ela não resulta uh, pelo caso dos transexuais exatamente por causa disso, não houve pesquisa se em saber o que é um sim só queres é ter hum. yeah, tinha lá uma cena, já não tem hum. <laughs> não, não, esquece não, não vais para aí já está tão em 84, já foi sim, ou seja quando tocas nesses temas se houver, é, não só nesses é sentes como... logo quando há uma pesquisa ali hum. e a atenção da pessoa isso em é um coração no sítio certo, e vai, mas acho que consegues perceber essa intenção ou essa intenção uh, tem a ver não, com não consigo perceber sempre, depois, não, com, o, não com a empatia que tu tens ou exatamente, não que, que o público é que vai decidir isso, Sim. tu não sabes. Eu, para muitas pessoas, pode ser uma pessoa empática, mas para outras, pode ser só Sim. não é. Uma raposa está lá em cima armada a pingarelho. Sim. Aí vai ser. Vai... Não sei porque é que disse raposa, mas Sim. podia ser. <laughs> raposa é fofo. É. E gostava, eu estava a pensar nessa cena das referências, ou seja, havendo mais, mais comediantes. E falávamos aqui também no outro episódio de, de mulheres na comédia. Sim. Não sendo uma minoria na sociedade, são uma minoria na comédia. Não é? São. Que que a vendo mais, por exemplo, havendo uma bomba na fofinha, uhum. que deve ser se calhar a pessoa que mais vende e que mais das pessoas que tem na, mundo na média não. Isso vai influenciar de certeza muitas miúdas a, a fazer. É, assim espero. Sim, havendo mais comediantes homossexuais ou da comunidade LGBT, provavelmente vão abrir portas para outros que, que venham. Tu gostavas de ter. Alguém, imagina, alguém de... homossexual que tenha. Olha, eu comecei a fazer stand-up porque te vi a ti e foste uma referência. É uma coisa que é, te dava prazer. Seria maravilhoso é. sentir isso. É. Mas tinha que ser bom, estou é. fosse E se fosse alguém, <laughs> isso fosse alguém heterossexual, mas que te desse o um mesmo elogio. Uh... Como é que tu pesavas? Ou seja, um tinha a ver só com a parte humorística. Um é a competição direta, Sim. em parte <laughs> que, é que ele morresse. Sim. Mas outro. Estou a estou a brincar. E o outro, não, acho que ia-me saber bem das duas formas. Hum. Ia-me saber bem das duas formas. Hum. Porque eu não quero que, não não quer que seja isso que me define Pois é, okay? Não sei sim. se faz sentido. Sim. Uh, Vão pôr sempre nessa gaveta, mas gostava que chegasse um momento em que eu o Dago em a fazer comédia. É. E é engraçado. Mas acho se que isso já vai é engraçado. Naturalmente, espero mas... que sim, sim. Espero que sim. Quem vê... Eu já sinto isso, mas eu próprio tenho esse preconceito para comigo pois. mesmo. Sinto que estão a achar piada porque o Dago é, é. Uhum. Ok? E às vezes custa-me, às vezes, pensar. Uh, que estão, às vezes custa-me perceber que o elogio é num sítio correto. Sim. Já faz sentido? Não, sim, é, porque é, é é ele é. Como, lei, o, é lei, é, yeah. como e, às vezes é, mas ah, tu até tens muita piada para mulher, não é? Quando há algumas Jesus humoristas femininas. Céu, às vezes esse elogio vem porque sabe, uh, Para mulher, tens uma já é tão baixativo, é? já é de género. Sim, sim. <laughs> Olhar para baixo. Sim. Para a mulher é, tá estás agradável, mas é, é, já é tão. Hum, dói. Não, mas acho que isso vai por exemplo, o chapéu, não é? Hum. Já ninguém vê o stand-up dele, acho que já ninguém se está a lembrar que ele é negro. Só quando ele fala disso essa experiência. Não é é exageres, não é? Não ele... exageres. Não, mas o Eu texto. Eu tenho que dele... caramba a claridade no <laughs> ecrã para ver o especial. estou ah, <laughs> <mais tô brincando>. a <laughs> Mais um cancelamento. <risos> <risos> não, porque ele tem uma. Já. Sim. Então. Mas Dark... sei que... que estás protegido de algumas tentativas de cancelamento por fazeres parte de uma minoria. Achas protegido? que tens mais. Uh... Tens um Get of Jail card. Tu és safado, meu. Mas é péssimo. Sim. é péssimo. É uh, acho, acho que estou. Tenho, tenho assim um free pass de imunidade uhum. em algumas coisas que posso levar a palco por, por pertencer à minoria, mas acho que isso é óbvio. É como um cigano estar a fazer stand-up e falar de ciganos e alguém de fora está a fazer stand-up. Não, mas eu estou a dizer mesmo sobre outros temas. Imagina, se fores para ah, o racismo ou para o hum, que seja, não sei. podes ter um free pass Não de... sei, porque o meu humor é muito abstracional, é muito confissão, é muito. não sei, não sei. É questão de experimentar. Guilherme, não sei. Tem, <laughs> lá, dá -se Estica, fechada, fechada. Não é? Estica Sim. a corda, meu é. Farca-te. É. bem, vamos falar nisso. Vamos à próxima rubrica que se chama Roda do Cancelamento, Roda do Cancelamento. Ora, temos aqui uma roda que tem vários temas que às vezes provocam problemas a quem faz piadas. Rodas a roda, e depois logo vemos o que é que a gente vai falar. É uma rubrica que eu pensava. Aqui tem mais preparação, mas não tem. E corta. <risos> <risos> ok. Temos de ter posto mais temas por acaso. Doenças? Pode ser. Tum, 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 tum. Doenças. Tens alguma. Tu estavas a dizer que o, o teu humor é mais de, de observação e de ser isso. Que vem aqui todas certo. Todas eu estou isso, não né? né? é? É sobre é. mim é. mesmo, porque eu não quero ser cancelado. Já tens alguma piada que toque com algum tipo de doença? Ou que, ou que já tenhas ouvido e que gostes ou ouvir, Eu vou queimar e, uma achas? piada aqui. Queima. Se é que eu acho que é uma piada, porque tem uhum. resultado. Que é. Mas a piada ali não estou a gozar com a doença, ok? Uhum. O foco não é esse. Eu digo, ai, acabei de chegar do Porto, vim agora de expresso. Oh, vocês não estão a entender, isto tem sido. Meu <laughs> amado, uma senhora, passei mal, sempre a descer a viagem toda. <laughs> Meu Deus do céu, esqueço, isto está mesmo agressivo. Eu sei que Covid já acabou, mas. Fiquei a pensar, sabe? Que esqueci, os resquícios, o restinho do bicho. De repente, ela desciu para um lenço e eu olhei e vi sangue. ai, eu, ai, é tuberculose. Pronto, isto, isto tem resultado. Sim, o meu sim. foco é, eu, sobre mim mesmo, egocêntrico e uhum. com o hipocondríaco da vida. Estou mais preocupado com o fato de, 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 de que pegar. não é com a vida, do que a mulher vai morrer amanhã. Pá, não é... É, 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 pronto, é com doenças, mas... Sim, mas a o, o está toda. é de as inseguranças. Exatamente. Não, não sei, sim, sim. Sim. Até porque a senhora pode ser fictícia e nem existir. Não sei se te aconteceu mesmo isso ou não. Não posso contar. Não, é, não -te contar. Aconteceu. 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 O, ontem. Que é sempre ontem, não Sim. dê umas bolachinhas e tu só bastou alzida. <laughs> Já, uhum. Já morreu. Sim. No final da viagem. Sim. Porquê que está na dela? <laughs> e se algum dia fores uh, ter uma tentativa de cancelamento ou se tiveres problemas com, com piadas qual é que achas que vai ser o tema? Para causar hum. isso. Pode Entender. estar aí ou pode, pode ser outro que te Entender, eu não li todos aqui. Uh, talvez uh, eu apontaria para a religião. Religião? Acho que facilmente uh, eu meteria, meteria propositadamente o pé na poça. Na poça, poça. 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 Tens, és crente? És religioso não. de alguma forma? Não, ainda. <laughs> Está à procura. <laughs> Sim, estás à procura? Já testaste Sim. as religiões todas? Já testei. Qual é que é mais a, a que irias mais? A que se... não, sei, não sei responder a isso. É. Tem que ir à Tailândia. É que nenhuma religião <laughs> tem esse momento muito aberto. A né? pois, Há diferença também. Sim. Para já estou num patamar assim muito agnóstico, okay. mas eu acho, que, eu acho que me vou entregar alguma delas. Que eu preciso de força para viver a guerra é, Eu preciso-me <laughs> entregar alguma coisa, sabes? Sinto que é necessário também. Sim. Não, tem a ver com a minha educação, o meu background todo. Uhum. Minha mãe católica, o meu pai completamente cético de 100%, e portanto foi assim. Fui empurrado para este, e depois, claro, com um o espírito crítico, decidi, decidi, como dizia o Carlos, cheguei à é idade da razão, exato, deixei de ser caçoludo, tá, pronto. Olha, vou ser batizado agora. És oh. batizado? Não, também não. Não, não sou batizado, sou o semente do mal, ok. Quer é que gay, escredindo e a <laughs> vai não, arreder, não, vai não, não. No mas respeito toda a gente, ok? Isto tem que ficar claro aqui. Não cortem, por favor. <laughs> Voltando um bocadinho à, à que, ao que fazes do stand-up, vezes a fazer só stand-up, tens outras cenas que gostes de fazer, que queiras experimentar na comédia. Queria, queria experimentar uh, fazer sketches também cómicos. Uhum. Gostaria. Estou ainda a mexer coralinhos para perceber a equipa perfeita para o fazer. Então. Uh, Interessa-me a ideia do Reels, Sim. mas ainda não, não estou apaixonado uh, pela ideia que melhor se encaixa a mim. Sim. Uh, acho que precisava uma equipa por trás comigo para fazer. Uh, Pois televisão, gostaria também de enredar por aí. Se tivesses um orçamento ilimitado agora, qual é que era o projeto em que te metias? É pá, um filme. Um é filme. É. Um filme, sim, com é. uma personagem fixe. É. Eu não gostava de ser a personagem principal, por podia ser uma personagem paralela uh, igualmente importante, mas a... sim. <laughs> E acho que seria, seria muito interessante. Em que escrevias tu, curtias escrever? Assim, curtias escrever, né? mas gostava também que escrevessem comigo. Uma longa-metragem okay. acho que gostaria. Porque eu, eu uh, quando tem alguém a escrever comigo, ou pelo menos a validar as ideias, pá, é muito melhor. Uhum. É muito melhor E Em que contexto também. é que já trabalhaste assim em conjunto de escrita? Este, eu, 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 escrita não trabalhei na séria com ninguém. Trabalhei com um colega meu que é o Leandro, Leandro Morgado, que é mentalista. Uhum, eu, trabalhei com ele no Cabaré, do Abelês, uh, durante muitos anos. Uh, muitos anos. <laughs> três anos e meio. Um, e então ele, confio nele. Confio uhum. na escrita dele, confio no, na mente dele e nós batemos muito bem um com o outro uh, em termos de esquita de comédia e portanto ele ajuda-me, ajuda-me a limar algumas ideias. Ajuda-me, mas sinto que quero ir mais por aí. Ter uns co-writers acho que seria muito interessante. Sim, gosto de escrever material, mas sinto que sou melhor se alguém me ajudar a escrever. Não é a ideia, tem que partir da pessoa, poderá acontecer, mas não vejo mais depressa. Até um co-writer a ajudar-me a desenvolver ideias. Tenham à vontade. Não, o teu ego, tipo aí, eu, eu tenho mais que é fixe escrever com outros, mas há sempre uma questão, às vezes de ego de, certo? Pá, o gajo está a escrever piadas melhores ou aquelas ideias são melhores e o que é que as, ou eu Não sinto isso. O que é que as minhas vão para a frente. Eu quero que elas resultem, é. Guilherme. Eu quero que elas resultem, porque quem vai estar em palco a partir de nós sou eu. Sim. Portanto, que no, no filme, pronto. Sim. Mas em palco sou eu, não e escreverias não. para outros. Imagina que alguém te pedisse para escreveres um stand-up para acho ele. Acho que não tenho, não tenho, não. Acho que não tenho perfil para isso. Acho que a minha vida, chega, a minha vida já é mais do que suficiente para, para estar a escrever para outras pessoas. Eu digo-te isto hoje, mas não me imagino escrever para outros. Mas gostava-te de ver alguém dizer as tuas piadas e ter os aplausos por isso? Se me gostava, sim, uh, mas com, com o meu consentimento. Sim, sim, com o teu consentimento. Imagina, ok. Era alguém te... Bem executado. Sim, bem escutado, é. mas a pessoa é que estava a ter adorava. os aplausos e ninguém sabia que tinha sido tu a escrever. É Eras tipo ghostwriter. Então. Adorava, mas eu sinto que sou mais de palco, portanto, isso sim. não iria acontecer facilmente. Uhum. Acho que sou muito mais de frente de câmara do que propriamente de, de trás. Eu, eu bato mal com. Uh, a estar atrás de... Olha, a minha barriga está a dar tá as a dar as horas. horas. É. Um, perdão, perdi-me. Pronto, olha, perdeste, tirei um papelinho. É, o <laughs> momento morto humor tira um papelinho. Pois é. Vamos ver aqui. O que é que se passa, meu? Só me saem uh, lá lá da bicharada. Se os animais pudessem falar, qual era o mais otário? <laughs> ok. qual é que achas que era o mais otário? Talvez a. <laughs> a preguiça é um bocado parvo. <laughs> mas é fofa ao mesmo tempo. Hoje. Acho que essa vai estar só tibia, está-se bem. Tal, yeah, talvez, uh... Acho que era os gatos. Os gatos são, são, era os gatos. são um bocadinho otários. Mas snobs snobs, muito snobs yeah. mas há piores, chihuahua ah, yeah. chihuahua é aquele cão otário sim. tipo pincha uhum. aquele homem pequenino que, yeah. que acha que é mau né? esquece, para, yeah. tens um quilo e meio mate já, sim. não é? Sim. mas adoro animais <risos> <risos> sempre, sempre aquela Vamos tirar caldinha toda, final todos os todas as caldinhas sim. finais para sim. sim, acho que sim há muitas aves também muito parvas hum. parvas não, são, não é otário, é um misto sim, mas tipo um pavão não é? deve ser meio improvado. Pavão é lindo, pavão é maravilhoso. Pavão é dos bichos plumas, mais, mais, mais né? bonitos. Sim. Flamingos, pavões. Yeah. Acho que sim. Não há muitos mais otários que eu conheça. Uma melga, uma melga é muito otária. Pois é. Uma melga é otária, ela pensa que ninguém é chata. A é aquela sim. que. Não é? Eu matava todas as melgas. Podem sim. cancelar. E não fazem falta, na verdade. Ai que chato. Não fazem meu. falta, podiam ser. Uh, não é? Acho que uh, o ecossistema continuava igual. Tem certeza? Não tenho. Estão inventando inventar. Estão a inventar para aparecer bem na fita, mas tudo bem. Umas aranhas se calhar vão sentir, vão ter mais fome, não sei. Talvez. As aranhas comem melgas? Acho que sim. Desconhecia isso. Aparece é. a panha na, na teia. Claro. O Guilherme sabe exatamente toda a cadeia alimentar de uma aranha. Menos. Percebo, Por porque tenho medo de aranhas. Tenho aracnofobia. Tem. Tá. Tens aracnofobia, literalmente? Não, mas é tranquilo. Eu também tenho, pronto. Não, não, mas desde pequeno está-se bem, mas... Uh, a cabeça, aquela cabeça começa a ficar, não é? Sim, aquele cu peludo. Estás a ver, pá... Com hum. é o é assustador. Sim. <laughs> eu, eu já sabia. Eu, eu fiz a assistência. Fiz assistência. É, é. Ele, ele sabe, ele sabe fazer a escadinha. Fiz este aladinho está a tirar o tapete 500 vezes num espaço de uma hora <laughs> prazer Guilherme. Nada era essa. <laughs> Bem, vamos à última rubrica deste podcast que se chama Aposta do Convidado e que tem o apoio de magníficasolverde.pt. Estás que a salver, Guilherme? Estou sim, senhor. Uau, adoro a salver. Uau! Apostas do convidado. Pronto. Tenho algumas apostas que gostava que tu fizesses para o futuro da, da comédia em Portugal. Comédia. A primeira é: qual é que tu achas que vai ser o primeiro humorista português a suicidar-se? <laughs> O primeiro só queres um? Se, podes mudar mais, se quiseres, Tem a 16, mas no, pronto, não quero, é que tu queres não, não que tu se suicidem, é que é que que tu é que vai acontecer, não é não um, é que que não é olha eu, eu diria, mas, mas acho que não mas, mas pelo grau de maluqueira que não que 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 Assim, porque o tio Gelo hum. seria capaz de ser assim alguém que não, não porque quisesse, mas numa festa louca, <laughs> cometia o erro de se matar. Okay. Já faz sentido? Sim. peguei na sua piscina e a piscina estava tapada. Alguns desses género, percebes? E depois é triste, mas acho que ele era. Dar o corpo mesmo. Yeah, a, mesmo. A, a, e depois aquela dor que buscou yeah. de partida. O, o, tipo, o, o tio vai saltar, o tio vai saltar. O tio está a saltar, que o tio está feliz. Estás a perceber? Acho que é mais dessa onda. Vais morrer tio, o tio sabe. Ok. Está bem. Pronto, acho que é muito por aí. É por aí. Eu gosto de tio dele, acho sim. que é bom bacana. E agora, três, uma aposta que são três humoristas para a malta da nova geração, que está a começar, que tu achas que vão ser boas apostas para o futuro da comédia, malta que achas que tem qualidade. Que está a começar, Ei, agora Sim. idealmente que seja a começar, que o, público, o grande público ainda não conheça, que ainda tem um pouco público. Ok. Olha, vou dizer um que eu, eu tenho quase a certeza que vai reventar, hum. só se ele não quiser. Um, é o João. Ok. Joa, não sei no segundo nome dele, acho que é só João. Joa Vitor, é um dos candidatos aqui do, João Vitor. Do, do Apostas para o Futuro. Pronto. Uh, maravilhoso, gosto muito dele. Uh, o André Pinheiro, sinto que está a crescer olhos vistos. Uh, já é alto, que é Sim. assustador é. Um, E sinto, vou para o norte. Okay. Agora, um, claro, não é para o Portinho, o João Pedro Pereira. Okay. É assim que ele se chama, é. João Pedro. Pareira, é, não quero estar a dizer mal. Miúdo Boné, bem Guna, de Gaia. Acho que tem, tem tudo para isso, só tenho acho que, tenho que ser, bem, ser bem guiado. Sim, já está. <laughs> Aqui a é. Armabim é. Manager. Olha, Sim, o que é Eu Armar e Acho é. que é muito isto. parece me bem, parecem-me boas apostas. Obrigado por teres vindo. Tem um e de antes de terminar, só uma pergunta que eu acho que é muito importante: que é, <laughs> quais é que são os limites do humor?